happy to have you all with us. As we are in the Spiritist house, we will start our day with a prayer. So I'll invite Posada to do a prayer for us. Rogando ao nosso querido Mestre Jesus, a Deus, nosso Pai, fonte criador de todas as coisas, a mentora desta casa, Joana de Anjos, aos nossos espíritos amigos, especialmente aqueles que trabalham arduamente para a difusão do conhecimento espírita e também pela paz, trabalhadores incansáveis que estão sempre junto de nós, buscando nos guiar, nos orientar na direção do amor, do caminho do bem. Vamos agradecer especialmente os nossos amigos espirituais que estão sempre aqui conosco, coordenando nas atividades do trabalho. E é com o coração cheio de alegria que nós estamos aqui hoje, unidos para aprender mais. Mais do que aprender, buscar trazer para o nosso dia a dia, para a nossa vida, tudo o que temos aprendido nos últimos dias e o que vamos ainda aprender hoje. Nosso querido Mestre, envolva o nosso amigo Sérgio Oliveira, doutor Sérgio Oliveira, e muita luz. Possa chegar até os nossos corações e, como semente, muito em breve, começarem a frutificar ou a germinar. E assim nós agradecemos todas as bênçãos que recebemos neste momento e toda a luz que nos envolve este espaço e cada um de nós. Okay, so we have everyone here. My name is Susan, and I'll be the master ceremony today. So thank you very much again. We are on our last day of our fifth round of Spiritist weekend. Sorry, it's last day today, but we're gonna be here all day. And in the morning we're gonna see a presentation. He's going to show us some slides. So if you were last night, if you were on his lecture, we're now gonna see the images of what he explained to us with his drawing. Okay, so now we're going to, probably for us models, we'll probably understand better. First of all, if you can please turn off your cell phones, I would appreciate. We do have two exits doors, one in this room, another one in the other room. We have one in the back, and we have another one down the corridor, also going out to the back, okay? We have two washrooms, one over here, one down the corridor at the end.
Once again, thank you for all the volunteer workers who worked so hard to put this 5 days of learning together. Also our sponsors, who generally donated, so we made it possible. Of course, as Sara said, we thank our mentors, Juan Giangelis, the spiritual team that is working with us always. And I will, tonight I'm going to introduce again Dr. Sergio for those who haven't had a chance to see him, so bear with me for the ones who have already heard this. Dr. Sergio Felipe de Oliveira is a Brazilian medical doctor from the School of Medicine of the University of São Paulo and has a Master of Sciences from the Biomedical Sciences Institute at the same university. Dr. Oliveira is a researcher in the field of neurosciences, medicine, and spirituality. His master's thesis focused on the altered structure of the human pineal gland through electron microscopy at Pineal Mind Health Institute in São Paulo, Brazil. Dr. Oliveira and his team integrated results and knowledge obtained from his research into clinical treatment of patients undergoing a wide spectrum of medical and mental health challenges. In addition to his role as a researcher and physician, Dr. Oliveira is a professor of medicine and spirituality at the School of Medicine of the University of São Paulo, founder and coordinator of Uni Espírito, the International University of the Spirits Sciences. He's also a volunteer physician at the Integrative Care Research Center of Neuromuscular Disease at the Department of Neurology and Neurosurgery of the Federal University of São Paulo. So, my friends, ladies and gentlemen, please let's join your hands together to welcome Dr. Sergio. Vai por tudo isso, né? Só para eu saber quem é que são as pessoas aqui que não falam português, onde que estão localizadas? Eu pensei em apresentar slides que fazem uma síntese da aula de ontem na Universidade de Toronto. E, ao mesmo tempo, aparar estas de compreensão, etc. E me ocorreu de trabalhar no período da manhã o tema, e depois do almoço, nós poderíamos nos reunir para fazer planos, conversar, tirar dúvidas, fazer planos de que a gente pode realizar, como nós podemos nos coordenar a partir desses dias de atividade que nós desenvolvemos. E aí eu posso também, após o almoço, apresentar pela internet o que é a Universidade de Ciências do Espírito, que nós estamos estruturando, com a ideia de que, eventualmente, você possa compartilhar desse projeto, e tem algum interesse em alguma área, algum setor, enfim, a gente possa estar somando. Né? O que vocês acham da ideia? Tá bom? Legal. Há pessoas que eu já conversei aqui a falar que têm interesses acadêmicos, outras pessoas têm interesses no desenvolvimento das atividades espíritas. Outras pessoas têm interesses pessoais, porque estão passando por algum tipo de problemática, não é?
Então, os contatos, para que a gente possa estar se correspondendo, eu, hoje no período da tarde, a gente alinha essas coisas, não é? Ah, no que diz respeito ao desenvolvimento de projetos de pesquisa, eu acho que isso pode ser feito no escopo mesmo da Unespírito, da universidade, que a gente pode estar se coordenando. Até a Unespírito, ela se coordena com outras universidades do Brasil e dos Estados Unidos. E no que diz respeito ao interesse dos centros espíritas, eu tenho uma proposta para os centros espíritas de integração com a Unespírito. A gente pode conversar sobre isso. No que diz respeito a problemas pessoais que alguém possa apresentar, aí nós temos um esquema de conversa pelo Skype no Brasil para uma interconsulta, vamos dizer assim, um aconselhamento. Não é? E às vezes qualquer problemática nesse sentido, a gente pode se coordenar com o uso do Skype, que nós já costumamos fazer com os meus pacientes dos Estados Unidos. Não é? Enfim, essa é uma possibilidade. Só para não criar uma ansiedade, que às vezes eu falo de alguma coisa, ah, mas puxa, esse é meu problema e tal, o que eu faço agora? Calma, tem como a gente dar fluxo para um diálogo, não é? Eu tenho uma equipe que me auxilia também e a gente pode estar se coordenando. A Ali é minha assessora na universidade, que me ajuda nos contatos, coisas todas, você pode recorrer a ela. A Márcia é minha esposa, que é a minha estrutura global. Mas assim, eu falo, eu estaria feliz e sorridente aqui. Não é? Mas ela também me gerencia, secretaria, meus contatos, coisas, etc. Tá? Bom, quero agradecer a oportunidade de estar aqui nesta casa. Na minha vida, o centro espírita sempre foi um socorro para mim e para minha família. E eu tenho uma dívida de gratidão para com o centro espírita. Né? Então, eu sinto, ao poder contribuir com alguma, vamos dizer, com alguma coisa, né, para o centro espírita, para mim é muito gratificante, porque eu devo muito ao espiritismo e aos centros espíritas. Né? Eu sei o quanto é comprometedor para qualquer pessoa o empreendimento de participar ou dirigir um centro espírita. Então eu acho que vamos dizer assim, é uma iniciativa de vocês louvável. Né? Bom, ok. Eu vou apresentando alguns slides e vou comentando. Depois vamos ver o que vai dar. Dá certo? Né? Então, esses slides, eles são parte de uma matéria que eu dou na Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, que é uma disciplina optativa. Os alunos de medicina, eles podem... eles têm dias da semana que eles podem estudar o que eles quiserem, dentro de uma lista de matérias. Um aperfeiçoamento numa área cirúrgica, um aperfeiçoamento numa área clínica, e eles podem também fazer a matéria medicina e espiritualidade, é optativo, não é? Tá? E você vai encontrar no site da Faculdade de Medicina da USP, fazendo uma busca no Biblioteca Central da Faculdade de Medicina da USP, no Google, Biblioteca Central da Faculdade de Medicina da USP. Para o pessoal que fala inglês, aí eu tenho uma apostila em inglês que eu vou depois passar para vocês. Aí vai abrir uma tela e você clica à direita de cima em YouTube. Aí vai abrir outra tela, você clica em vídeos. Eu posso mandar o link para o pessoal aqui do Joana?
que fica mais fácil, aí ela distribui para vocês. Pode ser? A sequência das aulas que vocês vão estudar é a seguinte: começa com epistemologia, que é o método de medicina e espiritualidade, é o método. Depois entra em semiologia, que é, são os exames, como se coordenar com os exames, etc. Depois é axiologia, não é, como o amor e o ódio interferem na saúde. Depois é a terapêutica, como integrar o ato médico com a parte espiritual. Não é? Mas o tema central seria a medicina espiritualidade? Esse vídeo que eu estou passando para você são aulas da Faculdade de Medicina à sua disposição, que na verdade é material didático dos alunos que eu estou passando para vocês, tá? E que são 12 horas de aula e dão uma síntese do programa, tá? Se você tiver interesse, né? Então... Are any of those classes offered in English? Unfortunately, I don't have a... yes, I have a class that I... in Antioch University. But it's not edited yet. I will send to you. eu tenho uma aula em inglês que eu dei na universidade em Los Angeles. E só que é como, but it's with my poor English. But the idea is good. então eu vou providenciar que essa aula em inglês chegue até vocês, não é? Só em relação ao livro, tem uma coisa de legenda. As aulas em português na USP, elas podem ser legendadas tipo agora. Se você tiver essa habilidade. Opa! Você é profissional de. Você faz. Eu sou profissional de tradução, não. Eu faço um ponto sobre que não é muito diferente. Como é que é seu nome? Omar. Vou esquecer de você, não está mais. Olha. A gente poderia, depois que, quando for à tarde, eu digo para vocês quais são as demandas que eu tenho necessidade e que vocês poderiam estar colaborando, que poderia dar uma abertura de acesso maior. Seria bem legal. Interessante que os atendimentos que vocês fazem aqui no centro, ou os atendimentos que se fazem de body shop, é muito importante ter um protocolo que possa mensurar o antes e o depois. Porque você pode transformar isso num conhecimento científico. Entendeu? E se nós conseguirmos fazer um protocolo que seja referendado por uma universidade, pode ser até a universidade do Brasil, entendeu? Então isso torna oficial. A Fernanda talvez pudesse ajudar nesse aspecto também de protocolos. Aqui na Universidade de Toronto poderia haver algum tipo de interesse, eventualmente. Aí eu posso falar com as pessoas de... O que a gente pode... Porque pode ser iniciação científica de estudante, entendeu? Pode ser de qualquer área que tenha, pode ser o serviço social, pode ser a medicina, pode ser a psicologia, pode ser qualquer área. Se alguém da universidade pegar como um protocolo, aquilo oficializa, não é? Por que que é interessante? Porque você dá escopo para o trabalho, você dá impacto social para o trabalho que você faz. Ele deixa de ser invisível, né? Ele passa a contribuir para a estatística da saúde pública. Ele se torna visível no universo. Porque quando você vai montar serviço de saúde pública, você vai acessar os trabalhos científicos, não é? Então, a gente pode discutir hoje à tarde também
como usar protocolos que são bem simples, bem fáceis de serem implantados, não é? E dão poder de diálogo com a sociedade, com a universidade, o fato de você ter esses protocolos, do antes e do depois. Você sabe qual é a diferença entre medicina popular e a medicina científica? Quando você vai na drugstore e compra uma aspirina, sem receita médica, você vai lá e compra, é medicina popular. Tá? Se você trabalhar com um passe e você tiver uma justificativa teórica bem estruturada, e você tiver forma de mensurar o antes e o depois, é medicina oficial. Entendeu? É o jeito como você faz. Então, a linguagem, eu tenho a impressão que a linguagem que você consegue se instalar num país como esse tem que ser pela área da ciência. Entendeu? É diferente do Brasil. No Brasil, você consegue... No Brasil, se eu chegar para o presidente da República e falar sobre o centro espírita, ele sabe do que eu estou falando. Entendeu? E certamente já foi em... E foi em vários, no que bate tambor e o que não bate tambor. Entendeu? Então isso daí não precisa de ciência. É, já faz parte da cultura, não é? Mas num país como esse, ou como nos Estados Unidos, você precisa de ter... É bacana você ter uma forma de inserção, não é? Principalmente na construção de um ideal, não é? Quando nós temos uma boa ideia e que a gente sabe que vai poder contribuir para a humanidade. Então nós temos um compromisso de fazer essa... Jesus Cristo subiu ao Gólgota na cruz para transmitir uma ideia. Não é? Então, não precisamos também fazer tanto, subir a cruz, mas fazer algum esforço é bom. Não é? Para a gente poder transmitir a ideia. Não é? Então, essa disciplina de medicina e espiritualidade, o que nós vamos discorrer faz parte de material dessa disciplina. Vamos, Ariel, para o próximo. Esse livro, eu gosto dele, do Jeffrey Schwartz, ele é da UCLA. E ele vai discutir essa relação entre a consciência e a matéria e vai falar sobre a questão espiritual em medicina. Eu achei tão interessante, porque é de uma universidade como a UCLA, e dentro da faculdade de medicina, e ele fala naturalmente sobre a questão espiritual. Né? Pode passar o próximo. Esse é o International, Código Internacional de Doenças, CID-10, que eu falei ontem, não é? E que tem, vamos lá para o próximo, o diagnóstico F44.3, estado de transe e possessão. Não é? Vamos analisar um pouco do que é esse diagnóstico. Não é? Ele fala o seguinte: transtorno caracterizado por uma perda transitória da consciência da própria identidade. Perda transitória da consciência da própria identidade. Então, a pessoa, ela assume um comportamento diferente da identidade dela, tá? Essa é uma característica. Associada a uma conservação perfeita da consciência do meio ambiente. Então, no referencial da pessoa, nada mudou, porque ela não tem alteração de percepção do ambiente. Então, ela não acha que ela está diferente. Mas quem olha para ela, vê que os olhos dela estão diferentes e a atitude dela está diferente.
Você vê nos olhos da pessoa, a atitude da pessoa. Só que ela não percebe, porque a referência dela de ambiente continua tudo igual. Tá? Devem ser incluídos somente os casos de transe involuntários e não desejados. Porque é um código de doenças. Quer dizer, o transe é considerado doença quando ele é involuntário e não desejado. Excluído aqueles de situações admitidas no contexto cultural ou religioso do sujeito. Quer dizer, não é doença quando o transe ele acontece no contexto cultural ou religioso do sujeito. Como é que a gente faz? Por exemplo, não tem uma canetinha? Quando o paciente ele está apresentando esse quadro, às vezes ele pode ter quadros de fúria, por exemplo, de extremo nervosismo, incompatível com a sua ética. Ele pode ter quadros motores de algo semelhante a uma epilepsia, com mioclonias, cai no chão, não é? Algo que poderia ser confundido com uma conversão histérica. Mas é muito expressivo para ser uma conversão histérica. Ou poderia ser confundido com uma epilepsia, mas não apresenta os traços eletroencefalográficos da epilepsia. Então, o paciente, ele surge com uma gama de sintomas. O que é comum? Tá? É dor crônica. Transtorno bipolar atípico. Epilepsia atípica. Atípica é com... Como é que escreve atípica em inglês? Pois é. Que obstrui esse canal e impede que essa atividade elétrica seja disparada. Mantém calmo o neurônio. O que faz a estricnina? A estricnina tem uma semelhança química com a glicina. E ela vai ocupar o espaço da glicina. Só que quando ela ocupa o espaço da glicina, ela libera a atividade elétrica e a pessoa convulsiona. Então a pessoa tomou estricnina, ela tira a glicina do neurônio e libera a atividade elétrica. A pessoa morre convulsão. Bom, agora se você diluir a estricnina ao extremo, tá? Como é que é o medicamento homeopático? Você já ouviu falar, naturalmente, da ressonância nuclear magnética? Como é que funciona o aparelho de ressonância nuclear magnética? O aparelho de ressonância nuclear magnética, ele é usado na sua maior escala para análise química, tá? Para espectroscopia química. Então ele é usado na indústria.
para identificar elemento químico. Como é que ele identifica o elemento químico? A substância entra no aparelho de ressonância e o aparelho de ressonância cria um campo magnético de 1,5 a 3 Tesla. Normalmente, as substâncias químicas, elas estão, as moléculas estão em movimento como um guião. Quando você coloca o campo magnético, esse guião, ele entra em movimento de precessão. Ele começa a perder aquele giro. Entendeu? E aí você tira o campo magnético subitamente. Quando tira o campo magnético, o peão volta a girar. E ele lança uma onda. Uma onda magnética. Que é característico daquele elemento químico. Tá claro? E aí você identifica. Então, cada elemento químico emite uma onda magnética que identifica aquele elemento. Tá? Como é que você produz imagem a partir daqui? Na medicina, o aparelho de ressonância, ele vai identificar onde tem água. Como quase 70% do organismo é água, ele vai identificar onde tem água, é onde tem massa corpórea. Então, aquela análise da água, da emissão da água, é transformada em imagem. Por isso que ressonância é boa para ver o cérebro, mas não é boa para ver osso, porque o osso não tem água. Entendeu? Então você vai com a ressonância, você vê bem a parte carnosa, mas não vê a parte óssea. É ruim para ver a parte óssea, porque tem pouca água. Não é? Entendeu esse princípio? Bom, o remédio homeopático, o que acontece? Você coloca a substância e você dilui a ponto de praticamente não existir a substância, mas você vai diluindo. E você vai provocando um movimento de sucção, que é uma máquina que fica batendo o medicamento ritmicamente. Quando você faz esse movimento rítmico, você cria um efeito de ressonância. É como a ponte de São Francisco com a rajada de vento. Vocês já viram esse filme? Que uma rajada de vento que era contínua, um ritmo contínuo, mas era uma rajada de vento. E ela começou a balançar a ponte de São Francisco. Depois você pega no YouTube. Por quê? Porque era rítmico. E quando o ritmo ele é contínuo, ele vai ganhando força. Entendeu? Porque provoca efeito de ressonância. É a mesma coisa, você vai entrar no túnel, não pode buzinar. Porque se você buzinar o carro, todas as pessoas buzinarem, e criar um ritmo sonoro, pode derrubar a montanha. Por efeito de ressonância. Né? Então, o remédio homeopático, ele é preparado se diluindo sucessivamente e se mantendo esse chacoalhar, né, que é chamado de sucção, e vai sobrar somente a onda magnética, que identifica o elemento. Então, o que acontece? Quando você toma um medicamento, por exemplo, você tomou estricnina, o organismo vai dizer, entrou estricnina, porque ele identifica a estricnina. Ele identifica aquela onda magnética, é estricnina. O que ele vai fazer? Se entrou estricnina, ele vai se proteger. O que ele vai fazer? Ele vai aumentar a quantidade de glicina para competir com a estricnina. E aí ele estabiliza o neurônio. Melhora o sono,
melhora a convulsão, melhora. Só que a glicina, ela também é componente dos sais biliares. Então, aumentando a glicina, melhora a digestão. Então, acalma o neurônio e melhora a digestão. Só que a glicina, ela é anti-inflamatório do intestino. Então, ela acalma as colites, acalma os problemas intestinais. Entendeu? Por quê? Porque ela provoca esse aumento da glicina. Foi claro como é que é o mecanismo de ação? Então, não existe paciente que eu uso só remédio alopático sem homeopático. Não existe isso. Porque eu vou estar, não estou dando motivação para o organismo produzir as substâncias que ele precisa produzir. Então, a homeopatia é fundamental nos casos. Diga, Guilmar. A homeopatia também é baseada na pessoa. E leva-se muito tempo para fazer efeito, né? Então, uma pessoa que tem certas condições, por exemplo, um problema até emocional, vamos dizer, uma ansiedade, né? É, esse comportamento precisa ser analisado, né? Anteriormente, todos os atos da pessoa, para daí saber a quantidade. Só que o problema é que as pessoas não seguem o tratamento. Elas tomam o remédio e acham que já tem que ter um efeito e param. Então, a minha pergunta é o seguinte, você acha que tem uma relação, na verdade, com a constituição da pessoa ou o estado mental dela? Eu uso homeopatia na UTI também, no pronto-socorro. Pelos efeitos, a homeopatia faz efeito mais rápido que a alopatia. Por exemplo, a redução de uma febre é mais rápido que um antitérmico. Então, por exemplo, nos meus filhos, eu prefiro usar a medicação homeopática. É lógico, você usou a medicação homeopática e se você não acertou o alvo, você não vai demorar, você já entra com a alopática para não colocar em risco. Mas a medicação homeopática, ela tem uma ação mais rápida do que a alopática. Por exemplo, eu tive uma experiência na UTI, que eu estive hospitalizado, e eu tive uma trombose de artéria renal. Então, a minha pressão arterial, ela subiu a um ponto que não havia medicamento que conseguisse abaixar. Em menos que 5 segundos, a homeopatia normalizou os monitores. Porque ela, a ação é muito rápida. Mas não é porque você já tomava antes? Não. Não? Nunca havia tomado homeopatia. Não. Isso a gente precisa saber prescrever a homeopatia. Então, a homeopatia, ela tem uma ação mais rápida. Agora, você precisa saber qual é o seu objetivo ao utilizar aquela medicação. Tá? Porque você precisa saber se o objetivo ao qual você pretende, ele é viável de ser alcançado com a medicação homeopática. Por exemplo, o indivíduo tem uma apendicite. Nem remédio alopático, nem remédio homeopático vai resolver a apendicite. É preciso de cirurgia. Entendeu? Então, existem certas condições que você precisa avaliar medicamente para saber o que você pretende com aquele remédio homeopático. Tá? Por exemplo, um paciente está tendo ideação suicídica, tá? Está no estado crítico. Se eu der exclusivamente homeopatia para ele, eu corro o risco dele flutuar, entendeu? De dar um agravamento, porque a homeopatia pode dar agravamentos transitórios, e eu perder o paciente. Então, o que eu faço? Eu entro com a medicação alopática e entro com uma medicação homeopática com a perspectiva de melhorar o prognóstico. Entendeu? Então, eu já vou usar com outro objetivo. Entendeu? O paciente está tendo um infarto agudo do miocárdio. Precisa passar um stent.
Eu posso usar uma homeopatia para melhorar a performance cirúrgica. Mas eu não vou usar uma homeopatia e esperar que o coração dele melhore. É muito arriscado. Eu posso não acertar o remédio precisamente. Eu posso acertar, mas posso não acertar. Se eu tiver no Brasil uma área que não tem outro nível de assistência, não tem jeito, eu vou ter que acertar a homeopatia. Não é? Então, a gente precisa analisar o que, que a gente quer com aquele remédio homeopático. E calcular qual é o alcance do medicamento. Por exemplo, eu tive um paciente, eu tive que fazer eletroconvulsoterapia, aquele eletrochoque da psiquiatria. Ou o eletrochoque ou a morte. É como um ataque cardíaco, que você precisa usar o choque elétrico. Você precisa usar, senão ele vai morrer. Em psiquiatria tem certas condições que o paciente está determinado a se suicidar, por exemplo, e você não demove ele daquele... Não é? E eu preciso de intervir de forma agressiva sob risco de morte. Eu tive um caso de um paciente que eu introduzi primeiro a homeopatia para 2 dias depois entrar com eletrochoque. Ele não podia tomar remédio psiquiátrico porque ele apresentava uma reação visceral ao neurolético, aos remédios psiquiátricos. Então eu não podia usar. Eu usei homeopatia por 2 dias no hospital para entrar 2 dias depois com eletroconvulsoterapia. Ao invés de ter que usar 90 volts de eletricidade, eu usando 40 foi suficiente. Homeopatia. Então, por que, que eu entrei com a homeopatia? Eu sabia que ela não ia resolver o problema, mas ela ia me dar um lastro prognóstico melhor. Entendeu? Tá? Outra coisa, às vezes a pessoa, ela, quando você vai quando aparece um sintoma, aquele sintoma ele foi construído por uma sucessão de eventos até chegar na situação crítica. Então, é possível detectar esses sintomas numa avaliação de anamnese mais apurada. E se você for tratar esse problema com a homeopatia, você pode começar por aqui. Então a pessoa, se ela não tiver um autoconhecimento muito grande, ela não percebe que ela está melhorando. Ela não percebe, porque ela não está habituada a reparar em certos detalhes do dia a dia dela. Não é? Mas ela está melhorando. Então, às vezes o paciente fala, não vi efeito nenhum, doutor. Não é? Mas na primeira consulta ele veio barbado, sem tomar banho. E aí ele já veio de banho tomado, barba feita. Não melhorou nada, doutor. Não, eu continuo deprimido, continuo assim, continuo assado, né? Ah, mas vamos tentar mais um pouco, né? Aí na outra consulta, ele já vem com o material de trabalho debaixo do braço. Não melhorei nada, doutor, mas ele já está trabalhando, ele já está... Ele não reparou que ele melhorou. Não é? Então, assim, vários outros detalhes de autoconhecimento, né? Então, isso precisa ser avaliado. Eu tenho um paciente com esclerose lateral amiotrófica que... Eu comecei a introduzir homeopatia, porque não existe remédio para a esclerose lateral amiotrófica, não é? Então o departamento de neurologia permite que eu use a homeopatia exclusivamente, não é? E eu não havia falado para o paciente, assim, de forma objetiva, você tem esclerose lateral amiotrófica, porque eu ia tirar as esperanças dele. Eu
fui mais brasileiro. Ah, isso daí pode ser que seja, mas vamos ver e tal. Não é? Para não tirar a esperança dele, não é? E aí, porque eu vi que ele não tinha estrutura para suportar um diagnóstico objetivo. Que a gente precisa ter um pouco de cautela também, não é? E aí eu comecei a usar a homeopatia. E há um mês atrás, ele esteve no consultório, estavam até meus alunos estagiários, os vindos de Los Angeles. E ele disse que o serviço de o staff de neurologia já havia convocado ele, porque a evolução daquela esclerose lateral amiotrófica estava muito diferente, talvez não fosse. Aí eu disse, tá vendo como talvez não seria? Né? Eu perguntei para ele, puxa, e por que você acha? Não é? Ele falou, homeopatia, né, doutor? Mas o staff de neurologia não está sabendo. Né? Então, o tratamento homeopático, a gente precisa ter uma estratégia para poder fazer. Mas é muito importante que nós conjuguemos os tratamentos. Agora, o Hahnemann, ele dizia o seguinte, tratar o paciente para que ele possa realizar a nobre missão para a qual veio ao mundo. Tratar o paciente para que ele possa realizar a nobre missão para a qual veio ao mundo. Então, a gente volta para aquele conceito. Estar doente com uma doença, estar com uma energia articulando essa doença. Se você vai tirar essa energia, tá construindo a doença, você precisa saber para onde você vai colocar essa energia. Então, quando a homeopatia vai movimentar aquela energia que está na doença, ela precisa ter uma direção. Essa direção são os propósitos da pessoa. Entendeu? Eu tinha uma moça que eu tratava, ela tinha um transtorno obsessivo compulsivo, e umas miocronias, e a impediam de trabalhar. E eu vi que a condição social dela era uma condição precária. E eu comecei a fazer um tratamento com ela. E ela começou a melhorar. Depois de um ano, ela já estava voltando a trabalhar. Eu havia conversado com os pais dela e vi que eles eram muito pobrezinhos. Perguntei para ela, mas como é que você paga a minha consulta? Porque minha consulta é cara. Não, é um tio meu e tal, que depois eu não vi que não tinha tio nenhum. Bom, moral da história, ela era uma prostituta. Ser uma prostituta não é demérito para ninguém. Eu também tenho os meus defeitos. Eu quero dizer isso. Tá? Então, eu fiquei bravo com ela. Eu falei, como você veio todo esse tempo no meu tratamento e você me pagou a consulta com o dinheiro dos seus clientes? Eu me senti também cúmplice, porque ela é prostituta, não eu. Eu não é o meu ofício. E eu fiquei bravo, falei, você não podia ter feito isso, você tinha que ter me falado, porque eu tinha opção. Então eu não te cobrava para você não precisar de ficar saindo com clientes, alguma coisa, você não podia fazer isso. Ela saiu do consultório, assim, meio chorosa e eu fiquei bravo. Eu não fico bravo, mas dessa vez eu fiquei. E aí ela sumiu. Sumiu. Aí eu pensei assim, puxa, eu estou tratando uma pessoa para ela estar melhor, para fazer uma coisa errada. É que nem às vezes eu atendo um político no consultório, ele está deprimido.
Porque no visto não chegou a propina do mês, né? Então, sabe, a gente precisa ter um propósito. Precisa ter um propósito. E você sabe que passado mais ou menos uns 2 anos, eu estava no final de semana no consultório, fazendo, cuidando do meu cachorro, fazendo as coisas do dia a dia ali do consultório, que não era atender pacientes. E tocou o telefone e eu atendi, era ela. E estava chorando porque a mãe dela havia falecido. E eu fiquei, eu tenho o coração mole. E falei, vem cá. Né? Aí eu disse, ó, puxa, você pode voltar a vir aqui nas assistências e tal. Mas e aquele negócio? Não, doutor. Depois daquele dia, nunca mais. E eu estou frequentando o centro espírita que o senhor havia me orientado. Ai, fiquei tão feliz, porque eu fiquei preocupado de ter enxotado ela assim. Não foi bem o que eu fiz enxotar, mas colocar ela a trabalhar mais. Né? É. E ela parou. Eu achei bacana isso, porque fez ela pensar, ela ficou com vergonha. Não é? E então, a gente precisa de ter essa missão, de propósito. O que você vai realizar, o que você vai fazer. Não basta só dar um remedinho. Você vai deslocar uma energia e tem que dar uma direção para ela. Se é uma criança, eu pergunto, o que você vai querer ser quando crescer? Ah, eu quero ser jogador de futebol. Eu quero ser mamãe. Eu quero ser, mas ela quer ser alguma coisa, quer, tem uma para onde projetar para algo positivo. Entendeu? Aliás, uma vez eu recebi um paciente, adolescente, um rapaz alto, e chegou, sentou no consultório, e sentou que nem adolescente na cadeira, que senta assim, escorregando. Falta pôr o pé na mesa, assim. Não é? E eu perguntei para ele assim, pois não, o que eu posso lhe ajudar? Qual é o seu problema? E ele, com uma cara assim, não tenho problema nenhum. Eu disse, puxa, isso deve ser um problema para você. Se você não tem nenhum problema, está no consultório aqui, pagou consulta, né? Eu não tenho problema nenhum, não quero brincadeira e tal, não sei o que. Puxa, então por que você está aqui? Porque meus pais me trouxeram. Tá bom, então que problema que você, que os seus pais acham que você tem? Não tenho problema nenhum. Aí eu fui à recepção, chamei os pais, doutor, ele usa drogas. Nós estamos preocupados. Pode deixar. Cheguei até o rapaz e disse para ele, eu já sei o seu problema, você está usando drogas. Não estou usando drogas, coisa nenhuma, mentira deles. Eu fiquei pensando, bom, os pais talvez não fossem mentiras, talvez fossem exagerados. É difícil saber, né? Uma outra vez eu recebi um casal de idosos e ele pediu para entrar antes. Disse, doutor, a minha esposa está paranoica. Ela acha que eu pego as roupas íntimas dela. E fica trancando bolsa, trancando. O senhor acha, doutor, que eu vou pegar as roupas íntimas dela? Falei, não, não chega nenhum. Não acho. Isso daí é uma paranoia, Tem remedinho para isso, eu vou dar para ela um remédio. Obrigado, doutor. Então o senhor fale com ela. Então ele foi para a recepção e ela veio. Doutor, o meu marido tem um fetiche. Eu não aguento mais esse fetiche dele. Eu fiquei pensando, afinal, ele tem mesmo fetiche ou ela tem a paranoia? Eles vieram.
vieram ao consultório por mais de ano e eu nunca soube o que fazer. Eu pensei em colocar uma... Como é que chama? Uma pro? Como é que fala? Uma GoPro no apartamento para saber o que era, quem estava com a verdade. Mas no caso do menino, ele mesmo que ele estava usando drogas. E eu fiquei naquele embate. Você usa? Ele falou que não, então não ia sair conversa. Então eu resolvi mudar de assunto. Deixa eu me entrosar com ele. Não é? Bom, então, o que você quer ser quando crescer? Né? Se é que ele vai crescer mais do que já era alto. Não é? Porque eu já estava preocupado com a missão. Vamos começar certo, né? Ah, eu não quero ser nada. Puxa, que simpático. Como não quer ser nada? Mas um dia seus pais vão, sabe? E você vai precisar fazer alguma coisa, precisa ter algum trabalho. E eu já estava meio até assim operado. Mal. E aí ele pensou assim, falou, quero ser polícia. Ah, trabalhar pela justiça social, pela... Ah, eu quero matar e não ser preso. Eu falei, ah, meu Deus, que coisa que veio me acontecer hoje. Atender esse rapaz para me dizer isso. Aí eu tive uma ideia. Falei assim, ah, na polícia você não é, porque eu trabalho com a polícia. E mostrei meus prêmios que as polícias me deram. Na corporação você não é. Eu já vou ligar agora. Peguei o telefone. Né? E você pode ir embora. Ele saiu assim. Foi a primeira emoção. Ele dobrou o joelho, vamos dizer assim. Né? E saiu assim, de costas. Com a porta assim. Né? Aí eu falei para mim mesmo, que droga de médico que eu sou. Que porcaria de médico. O que, que eu fiz? Né? Aí eu, sabe, na hora da dúvida, minha mãe sempre me ensinou a rezar. E eu fiz uma oração e uma voz me falou na cabeça. Você precisa amar para você compreender uma pessoa. Você só vai compreender uma pessoa se você amar aquela pessoa. E eu falei para a avó, mas como é que eu vou amar aquele estupidinho? E a voz me respondeu. Eu falei, puxa, isso é fácil. Aí é fácil, eu tenho um garotão também. E aí eu liguei para a casa dele, pedi encarecidamente que os pais trouxessem de novo, que eu não fiz uma boa consulta, não era o que eu queria. E que eu gostaria de voltar a conversar se eles me davam essa oportunidade. E eles vieram, o menino veio. Veio vindo pelo corredor e eu já comecei e já disse, entra filho. E ele falou, eu não sou seu filho. Eu disse, ele, filho de Deus. Aí, eu resolvi falar, olha, é o seguinte, eu vou ser sincero com você. Eu preciso tratar o seu problema e nós não estamos nos entrosando. Vamos tentar nos entrosar. Por exemplo, o que, que você gosta? O que eu gosto? É um hobby? Alguma... O que, que você gosta? Gosto de beber. O que, que você gosta de beber? Whisky? Cachaça? Ah. Vamos tentar outra coisa. Música? Você gosta de música? Gosto! Que música você gosta? Aí ele falou uma música cemitério gótico, não sei o quê. Aí eu falei, rapaz, eu não estou conseguindo me comunicar com você. Não é? Ele falou, mas doutor, nessa época, faz tempo isso, não é? Tinha o Orkut. É do tempo de vocês? Nessa época tinha Orkut. Ele falou, o senhor tem Orkut?
Eu falei, não. Por que o senhor quer se comunicar comigo? Que fracasso. Eu falei, ah, então eu vou fazer Orkut para falar com você. Não é? Mas... Oi. Só explica para algumas pessoas que Orkut é o antigo Facebook. É, Orkut é o antigo Facebook. Pronto. Era o antigo Facebook. Aí eu peguei, aí eu perdi a estribeira. Aí eu bati a mão na mesa e falei assim, rapaz, eu tenho que te atender. Você, eu preciso ter uma afinidade com você. Você gosta de uísque, cachaça, música gótica, cemitério. Esse negócio de Orkut, eu não sei entrar. E como é que nós vamos fazer? Não é? Aí ele, calma, doutor. Calma, doutor. Ele olhou para minha mão assim e viu minha aliança. Ele falou, o senhor é casado. Eu falei, eu sou. Então o senhor gosta de mulher. É. Eu também. Aí nós começamos a conversar sobre os relacionamentos, que era um tema que ele estava inibido, porque a autoestima dele era ruim e tal, tal. Com isso eu descobri que os pais o chamavam de vagabundo, mas ele era disléxico. Ele dizia que ele se esforçava para fazer o caderno, mas ele não conseguia. E ele me trouxe o caderno dele. Você percebia o esforço, mas os pais interpretavam como sendo vagabundo, e a escola também. E ele entrou para a turma dos vagabundos mesmo, porque já que era, ele entrou para a turma dos vagabundos. E ele saía da escola e ia para a rua usar droga. Esse rapaz, ele fazia maquetes de arquitetura, um verdadeiro artista. Um verdadeiro artista. Né? E aí foi que eu descobri que para você compreender uma pessoa, só se você amar. Se você não amar uma pessoa, você nunca vai entender. Porque às vezes a gente tenta primeiro entender a pessoa e ver se ela é compatível com a sua ideia. Para depois ver se você ama. Primeiro amar, para você poder compreender. Né? Então, para você diagnosticar qual é a missão de uma pessoa, você precisa compreender. E para compreender, você precisa amar. Não é? E foi aí que eu aprendi a importância do amor para você poder abrir a sua inteligência, não é? E descortinar a missão. E no caso da medicação homeopática, é fundamental descortinar essa missão. Outra coisa importante, há capítulos do organon da homeopatia, que é o capítulo sobre o passe. E o passe é um termo trazido pelo Hahnemann. Outro capítulo é sobre magnetização, o uso de magnetos, que é muito interessante, que pode ser feito nos processos terapêuticos, protocolos muito interessantes, não é? E outros são os banhos. Não é? Uso passa, aplica passa, no mundo espírita há uma multidão de maneiras de aplicar passa. Não faz qualquer diferença fazer transversal, longitudinal e tal, tal, e tal, ou você pode só orientar a sua visão do passa. A minha visão é o seguinte, eu acho que o valor está na intenção. Entendeu? Não na técnica, exatamente. Porque o perispírito, que é o corpo do espírito, a sensibilidade dele é difusa. Qualquer local que você projetar, ele dispara para outros locais. Entendeu? Então, isso daí eu não vejo
necessidade de uma técnica. Eu acho que é o bom senso. Se você vai numa tribo de índios e eles dão um passe dançando, você dá um passe dançando. Não é? Se você vai numa igreja e o padre dá o passe estendendo a mão, você estende a mão. Se você chega naquele centro espírita e eles têm uma técnica, você usa a técnica. No meu serviço, eu procuro orientar da seguinte forma, projetar no coronário, que é a parte mental, no coração, que é a parte emocional, e no estômago, a parte física, e circular, é o que eu oriento, para ter um mínimo de compreensibilidade do que está sendo feito. Mas o que precisa mesmo é do sentimento. Não é? E agora, existem os passes mediunizados. Aí depende da entidade espiritual, do guia espiritual que manifesta. Não é? Aí já existe, aí tudo também é um bom senso, é uma análise da situação. Não é? Tem uma médium que ela manifesta um preto velho, usa arrudas. Quando o médium, a médium, ela incorpora o preto velho, ela pega aquelas arrugas e passa em você, arrepia. Mas é um fenômeno, né? É um fenômeno extraordinário. É diferente, né? Mas é uma situação. Senso comum, a gente faz dessa forma. Ah, quando pensamos em terapia, seja um psicólogo, uma psicanálise, como que você entende os mecanismos de o fato de você estar conversando, o paciente... Eu vi um filme antigo com a história de Freud, que tinha uma paciente lá no começo, que ela não conseguia sentir as pernas, a perna dela, por exemplo. E aí a ideia, né, que eu tenho da psicanálise, né, ou seja, a ciência da saúde, é que através de descobrir realmente a origem das suas neuroses, seus problemas, você chega na causa e você consegue destravar isso, e melhorar, e deixar de agir de uma maneira. Sem nenhuma intervenção de remédio homeopático, alopático, ou de um passe. E eu fico curioso para saber a sua visão sobre como que uma terapia pode ou não ajudar num caso desse. O fato de você voltar para a memória, se eles podem trazer uma dor, então uma pessoa que está ocultando algum sentimento que ela teve, um evento traumático. É, aí no caso, Daniel, é o seguinte. Na realidade da psicanálise, existem duas questões importantes. Uma, primeiro, se o paciente entra em análise. Tá? Se de fato ele entra no processo analítico. Porque às vezes o paciente ele não se solta o suficiente, ou ele demora alguns meses, embora no mínimo uns 4 meses para entrar em análise. Depois de sessões diárias, porque a psicanálise as sessões são diárias. E então, vamos dizer assim, você é um processo, do ponto de vista social, inviável. Outra coisa, a psicanálise, ela permite que você conheça, mas não te diz o que fazer. Porque ela não traz uma visão existencial. Tá? Então, diz o seguinte, que a psicanálise te leva ao autoconhecimento, mas não te leva à cura. Você só fica conhecendo mais o seu problema, mas sem saber o que você fazer com ele, porque ela não traz uma visão existencial. Já o Jung, a psicologia analítica, ela já abre com uma visão existencial. Então, hoje em dia, o que a gente faz no serviço? A gente usa elementos da psicanálise, mas não a psicanálise no seu escopo restrito, entendeu? Porque a gente precisa de dar conforto para o paciente, da direção e etc. E aquele método ele não é adequado. Outra coisa, para você fazer uma regressão de memória numa pessoa, a psicanálise trabalha com uma regressão de memória, mas existem as regressões de memória vidas passadas e etc. A pessoa vai reviver uma situação e ela precisa tomar uma nova decisão. Se ela não estiver muito bem armada do que fazer com aquilo, ela vai piorar. Porque se ela vai se deparar com o mesmo fato,
E ela precisa tomar uma nova decisão, ela precisa estar mais capaz, mais estruturada, com uma visão de vida melhor. Então, você só vai fazer uma regressão numa pessoa nessa condição, senão ela piora. Se você for lá na nossa clínica, os pacientes estão muito, são muito graves para você fazer regressão. Não tem condição. São casos muito graves. Não dá para você fazer regressão. Entendeu? Ele está com um quadro psicótico, ele está com uma depressão com ideação suicídica, ele está... Você vai fazer regressão do paciente? Ele não dá conta nem do presente. Onde você vai voltar para o passado e fazer ele... Não sei se estou sendo claro. E quando, em casos, quando a gente está falando, professor, como eu, por exemplo, tenho no sono, que não queria ser um paciente em estado grave, mas você tem os seus conflitos, você tem as suas coisas, tem as suas emoções, você quer trabalhar. Nesse sentido, você estava falando muito de casos, a minha pergunta é, você está falando bastante dos casos de enfermos ou... Auxílio, porque, veja bem, eu trabalho com pacientes graves. Mas pacientes graves é o que você encontra aí na rua, gente. Se existe um suicídio a cada 45 segundos, você pode presumir o que tem por trás disso, não é? Não, é lógico, a pessoa está de bem de vida, ela quer fazer um aprofundamento, tudo bem. Mas o paciente nessa condição, ela precisa de mais recurso. Não dá para você trabalhar com psicanálise. Nem Freud não faria isso. Ele já descartou os pacientes da escola de Charcot, os pacientes que não eram elencados para psicanálise. É uma condição diferente, né? Fazer uma medicina preventiva, uma psicologia de autoconhecimento, diferente. Mas essas condições, né, que são prevalentes na nossa sociedade, são casos graves, né? A pessoa está usando droga, a pessoa tem fobias, que você vai no pronto-socorro de cardiologia, uma parte dos casos são casos de ansiedade. Ele já chegou a fazer o cateterismo. São casos graves. Entendeu? Então, a pessoa já está entrando em psicose, né? Borderline. Tem um transtorno obsessivo compulsivo que não sai de casa. Entendeu? Então, você precisa usar outros recursos. Né? Tá certo? Então... A gente sempre, quando vai medicar o paciente, a gente medica ele com essas duas estruturas, né? E a homeopatia, ela puxa para tratar o espiritual. O Hahnemann exigia isso, fazia parte. Você fazer uma homeopatia sem essa outra condição, é você cortar o programa do Hahnemann pela metade. Muita gente faz homeopatia como se fosse alopatia. Aí está errado, não é assim que a gente constrói. Você ligou a palavra. A pergunta é a seguinte. Lá no início você disse que há certas pessoas que ela tem, é como se fosse epilepsia, mas que não é epilepsia, dores de cabeça, dores crônicas, cada um tem um tipo, um cais que começa a se debater. Todas essas pessoas, todos esses sintomas, tudo é interferência espiritual, isso tudo tem a ver com alguma coisa no sentido espiritual? Tem. Como é que funciona? Tem, funciona assim. Naquele caso, aparece um sintoma parecido com bipolar, muito parecido com epilepsia, com a dor de cabeça, e você não consegue tratar pelo protocolo convencional da medicina. Você não consegue, o paciente não melhora. Então, isso significa que, associado a esse fator, existe uma comorbidade que é esse elemento. Essa comorbidade é um outro fator que está entrando em jogo que você não está vendo. Você está tratando só com a química. Mas a química somente não vai resolver uma questão que apresenta como comorbidade esse elemento. Tá, nós já vamos esclarecer com mais profundidade o que acontece. Certo? Bom, vamos projetar o próximo. Ali o próximo, por gentileza. É interessante, já tem o DSM-5. DSM-5 fala objetivamente em transtornos dissociativos e interferência de espíritos. Fala objetivamente. Inclusive, no DSM-4,
está, já vinha explicando o seguinte: o clínico deve tomar cuidado para não diagnosticar erradamente como alucinação ou psicose casos de pessoas que dizem ver espíritos, pessoas mortas, porque isso pode não significar alucinação ou psicose. Então começa a haver uma admissão da vida após a morte. Okay?